Eu vou te mostrar por que a bola Vitória Prata é uma das mais resistentes do mercado. Bom, essa é a bola Vitória Prata, então, como eu falei, com mais de 45 jogos, né? Ela foi jogada os 45 jogos nessa mesma quadra aí que está sendo mostrada no vídeo. É uma quadra com paredes por todos os lados, então essa bola ela sofreu impacto o tempo todo nesses jogos, tá? É uma grande opção, é uma bola muito resistente e eu recomendo esse produto, né? Quem comprou gostou e quem não comprou com certeza vai fazer uma boa escolha. Valeu e até a próxima!